muito longo, prometo. Reverendíssimo Senhor Padre Losa, tinha a seguir o Senhor Arcebispo Primaz, o Dom José Cordeiro, mas ele disse que só comia um bocadinho de bacalhau, tinha que ir embora, tinha muitas coisas para fazer. Obrigado por ter vindo, pelo menos. Senhor Presidente da Junta da União de Freguesias de Marinhas, Exposé de Marinhas e Gandra, o Aurélio, ao Senhor Alberto Figueiredo e Mila, Dona Emília, Padre Cândido, Senhor Carlos Vieira da Pocargil, à Nocas e à São. E são estas pessoas. São estas pessoas que fazem parte, constituem a mesa da presidência. Aí o Tacílio. Diz alto, não ouço. Pronto. Não sei porquê, mas permitam-me que em nome deles saúde todos os que aqui estão hoje e que vieram para comemorar, para celebrar o Padre Losa, o cinquentenário do Padre Losa, porque é cinquentenário porque fez 50 anos e nestes 50 anos viveu vários isolamentos lá para cima. A história dele e as histórias, não sou eu que as vou contar, porque elas estão contadas no livro que vocês, os que não têm, se quiserem, podem adquirir, com o professor Abreu e o Zé Faria, podem vender, se fizerem o favor, para uma outra razão. De pequenino, o Padre Losa foi para Cernache. Diz que foi por causa de uma mala que o Zé Arménio lhe deu nesse dia. E hoje é ele o motivo, por causa dessa pasta, de nós estarmos aqui, porque efetivamente tudo se realizou de uma forma que ninguém preparou, nem que ninguém imaginou. Para dizer tudo e não vos entediar, a equipa, só vou falar daquilo que fez com que isto acontecesse. A equipa que deu estrada e a todo este pequeno e grande momento é formada pelo Bino Neiva, que está lá ao fundo, o Dr. Penteado Neiva, pelo Lozinha, que está ali a meio, o arquiteto Manuel Losa, pela Nocas, que já referi, está na mesa da presidência, e pela São. Estas duas, porque calcorrearam os caminhos todos do outeiro e das vizinhanças, para que mais de meio lugar do outeiro aqui estivesse. E está. Obrigado por terem vindo. Não era isso que eu tinha preparado para dizer, vindo todos à festa, que era o que elas diziam. Depois, o Zé Cardoso Faria e o Eduardo Abreu, por diligentemente terem assumido a gestão e a tesouraria desta festa. É o mais importante, porque é com isso que se compram os melões. E estamos na época deles caros. Portanto, Faria e Abreu também obrigado. Depois o Padre Cândido, que tenho que referir, que fez um trabalho sinalizador e arrebatador, sempre invisível, e eu, o último, pronto, que não fiz nada, mas andei por aqui, assim andei.
Rosa, que já que tem de ser, já que tem que ser, e ele tem sido tão intermitente nas vindas cá, no contacto com as gentes da terra dele, referiram isso também na igreja, e é verdade, desligando-se das raízes, olha, Padre Rosa, apareça e brilhe nestes momentos, pelo menos, porque o Senhor merece, e nós também merecemos ouvi-lo. E não deve cortar os sermões a meio, aqui, o falar, aqui no palco. Editado um livro, que está aí, que foi apresentado pelo Dr. Neiva, como disse, na semana passada, faz uns 8 dias, no dia prévio à ordenação do Padre Rosa, onde estiveram muitos dos que estão aqui e quem esteve lá recebeu, porque esses livros estavam patrocinados por um conjunto de pessoas. Mas, sobretudo, aqueles que foram dados na apresentação, na biblioteca, foram patrocinados pela Câmara Municipal e tenho que agradecer essa atenção, particularmente à Senhora Vice-Presidente, ao Senhor Presidente que despachou rápido e bem, e à Senhora Diretora da Biblioteca, a Doutora Luísa Leite. Foram pessoas impecáveis a resolver tudo em cima do tempo. E este todo em cima do tempo, eu já contei, mas volto a contar. Só no mês passado é que o Padre Rosa apareceu aí a responder a um imperativo que um grupo daquela mesa lá de baixo, de antigos alunos dele, disseram. Porque o Padre Freire dizia sempre, ah, se vos quiseres comer bem, e só com o Sebastiãozinho. Não era assim que ele falava? Marinhas, porque o Padre Rosa é das Marinhas, e porque já é costume agraciar em todos os padres que comemoram algum efeméride nesta altura. No caso, foi o Padre António Laranjeira que está aqui e o Padre Manuel Rosa, são estes dois que eu sei que nos últimos anos fizeram essas comemorações. Depois passo para o Carlos Vieira, aquele senhor de cabelos brancos que está na mesa da presidência e que é da Póvoa de Lanhoso, mas que quando conheceu o Padre Rosa, porque o Padre Rosa foi professor de um bom colaborador dele, que hoje é presidente da Câmara de Paf, sentiu-se entusiasmado para colaborar no que fosse necessário. Para o último, a Ímpetos Portugal, aqui representada pelo Sr. Alberto Figueiredo e pela Mila, desculpem a familiaridade, mas ela é Marias, portanto é minha amiga, porque também o adotaram. E sobretudo porque comigo tiveram uma atenção muito particular o Sr. Figueiredo, vou revelar, tenho que revelar, sou obrigado a revelar, que disse-me, não tenhas medo, avança, tudo o que for preciso, eu assumo. Obrigado, Sr. Figueiredo. Com muitas multiplicações. Obrigado. Já estava a bater palmas porque eu falei muito, não é? Eu sei, falei muito, mas queria fazer, falei muito e não disse nada. Eu queria fazer exatamente o contrário. Quero dizer muito. Porque tenho que honrar o nosso homenageado, ser agradecido a todos os que aqui estão e aos outros que não estão, que não cabiam, que não puderam, que desistiram porque tiveram qualquer problema que não lhes permitiu que vinham. Que tenho que agradecer ao Jorge Cardoso,
e à Marlene, aos dois Ruis, eu não sabia como é que eles chamavam, e à Sandra. Animaram-nos, onde ia um bocado aceso, quando cheguei, porque vi-me entre dois mundos. Um mundo que passou antes de começar e um outro mundo que passou depois de acontecer. E as pessoas entraram, a equipa que nos está a servir ficou um bocado aflita, porque o que estava previsto era que quando nós entrássemos estivesse já tudo na mesa para que as coisas funcionassem com mais normalidade. Do caos saiu a melhor coisa, todos conviveram, todos se integraram. E por falar em integrar, pronto, entrou agora o chefe de mesa, aí o Miguel, e pronto, eu quero lhe pedir desculpa por aquilo que não correu tudo bem. O que dar é que só me preocupei com a mesa da presidência porque penso que ela tem que ser congregadora. E armei-me, por ser muitas vezes protocolo dos rotários, conjuguei as coisas daquela forma, porque parece-me que todos os que lá estão merecem estar. E respondi ao que o Padre Losa queria que se fizesse. Finalmente, quero falar para este artista que está aqui, eu aponto para todos os lados, que é o Luís Geiras, que aparece, é convidado, eu gosto muito que ele seja o fotógrafo, porque ele tem fotografias de muito boa qualidade, basta que ele queira fazer. E dizendo, como é bom lembrar a quem homenageamos que um dia, há muito tempo, estivemos aqui, por isso é que se está a fazer a reportagem. E, em nome de todos, mesmo aqueles que ficaram um pouco chateados por não terem uma mesa, um lugar, um número à sua disposição, eu peço mais uma vez perdão por ter feito isso, mas fiz isso conscientemente. Não sou competente para mandar em ninguém, só mandei naqueles. Está bem? Obrigado a todos. Acreditem que é muito bom ter amigos. Agora, de seguida, eu vou entregar aqui um prémio singelo, não é um relógio, não é tão valioso como isso, porque São Padre Losa tratava-me já mal, porque perguntava, mas isto é muito caro, isto para que é que serve? Pronto. Pus um quadro que eu sei que ele vai guardar lá numa daquelas estantes que estão lá cheias de livros, mas cabe bem em cima delas. É a coisa mais simples e mais barata que encontrei. Padre Losa, pode vir cá, se fizer o favor. Este lugar, eu não vou passar pelas mesas a perguntar quem é que quer falar, mas quem quiser falar, não se iniba, desde que não demore tanto tempo como eu, e diga aquilo que quer dizer, está bem? Hã? Pronto, a sua. Segura. Como sempre. Não ficou muito triste. Pronto, agora tenho ali o senhor presidente da junta que também deve querer dizer alguma coisa e eu vou ceder o lugar e depois quem quiser falar, faz favor, diz, mas peço-lhes encarecidamente. Nem toda a gente gosta muito de nos ouvir, e aqueles que ainda estão a ser chato, desculpem-me. Porque a sobremesa vai ser com este bolo que temos aqui, que é o bolo do cinquentenário, está bem? Está bem. Está bem.
devidamente compostos depois de jantar. Obviamente estou aqui na qualidade de Presidente da Junta de Freguesia, da União das Freguesias para o Zé de Marinhas e Guenza, mas também estou também como marinhense e como outeirense, acima de tudo. E é para mim uma honra também estar aqui nessa função de Presidente da Junta. E como tem acontecido nos últimos tempos, queremos de alguma forma registar também este momento que o Padre Loza hoje comemora. Já tivemos a oportunidade de celebrar a missa e agora estamos aqui todos a comemorar os 50 anos de sacerdócio do Padre Loza. E portanto, a Junta de Freguesia deliberou por unanimidade na reunião de junta de 29 de junho a registar este momento com a entrega de um papiro que eu vou pedir à minha esposa para trazer e ao Padre Loza para se dirigir aqui. Padre Loza, tal como já tinha já disse, a Junta de Freguesia associou-se também a este momento que está uma entrega de um papiro que tem uma mensagem, de alguma forma, a felicitar, não é? Vou abrir, vou tentar abrir. Está escrito em latim, que é o Padre Loza. Freguesia da União das Freguesias de Esposende, Marinhas e Gandra felicita o Padre Manuel de Jesus Loza nos seus 50 anos de sacerdócio. Marinhas, 21 de julho de 2023, o Presidente da Junta, Aurélio Maris Neiva, esse senhor aqui presente, irmão do outro Maris, o culpado disto tudo. Muito obrigado a todos e já agora recomendo que adquirem o livro do Padre Loza, que vale a pena ler. Todos nós precisamos de recordar e também de agradecer por este momento e por muitos testemunhos que ele lá tem para partilhar connosco. Muito obrigado. O tal Colégio de Sarnaz, muito pertinho de Coimbra, muito perto da autoestrada, perto de Conilho e Condeixa. Os três entraram em 1955 em inaugurar esse colégio. E a um deles, todos não sei quem dizer uma palavra. Espero que não sejam 10, que seja só uma. Uma palavra só. Eu digo uma só. Amém. O Loza era o número 2. No colégio estávamos numerados, era o número 2. Era logo o primeiro, com o número 1 parece que não existia. Tu eras a 97. 97. Chama-se Agostinho Almeida e é de São Tirso, lá perto. Lambim e São Tirso. O Delfim Janela é de Amares, esteve nos anos da Bélgica, foi quase para a jesuíta, no chegou lá das pernas. Para o almoço. O Adolfo Sampaio é parecido com ele. Não foi das pernas, não foi do fígado. Não foi tão longe, saiu mais cedo. Mas é um homem também de rebordões, São Tirso, da terra daquele arcebispo que me ordenou, irmão de 4 outros jesuítas e 3 freiras, ou 4 freiras, 13 anos, gente que o Papa Pio XII recebeu por serem tantos padres e freiras. Chama-se Adolfo Sampaio e o resto que diga ele. Apenas um pequeno apontamento que aconteceu aqui com o Padre Loza aqui há uns anos. Eu já não o via há muitos anos. E um dia, ao chegar em casa, vinha da missa, foi um domingo, vinha da missa de Santo Tirso e reparei que encostado à parede da minha casa estava um Volkswagen
claro, branco, correto, parado, mas com um pneu embaixo. E eu olhei e disse assim, pois, parece mulosa. Mas eu entrei em casa e vim espreitar e era ele mesmo que estava, coitado. Ele não sabia como é que havia de tirar a roda, mudar o pneu, ele não sabia, estava ali embaraçado. E eu disse-lhe assim, opa, então o que é que tu andas por aqui a fazer, para esta hora? É, o caminho das aves é aquele. Estão ambos velhos. Não, mas ele comandou por muitos sítios a fazer apostolado, pode confundir, é natural. Esta história só aconteceu comigo e foi uma vez, eu recordo-me perfeitamente. Portanto, foi das aves. Para Braga, já não vais a tempo de almoçar, como é que vais fazer? Olha, não sei e tal. E a minha mulher disse, olha, convida-o para almoçar e tal. De maneira que convidá-lo para almoçar e no fim do almoço lá fomos substituir o pneu. Como ele não sabia, quem teve que mudar fui eu. E entretanto, como era habitual aos domingos ele lá ir celebrar a missa às aves. Não é às aves. E a minha mulher convidou e disse, olha, então para domingo vem por aqui e vamos, vai almoçar e tal. Melhor, porque aquilo ali foi uma emergência. E ele lá veio. E então a minha mulher, que cozinha muito bem, fez um cabrito assado. Cabrito assado. Bem, ele deliciou-se e lá foi para Braga e foi espetar uma farpa no Padre Freire. E diz assim, sabes onde é que eu fui almoçar? A casa do Doutor Sampaio e tal. E então comemos lá um cabrito assado. Que maravilha! O Padre Freire quase que puxava os cabelos. E disse, então tu vais para lá comer um cabrito assado e não me convidas. Ficou zangado. Ficou zangado. Na semana seguinte eu veio e disse, olha que o Padre Freire ficou muito zangado. Porque também queria vir e tal. E disse, então eu peguei, marcámos um dia e fomos lá buscar o Padre Freire e ele para fazer outra vez comer um cabrito assado. Comer um cabrito assado, o Padre Freire é muito, era muito efusivo e de regresso eu fui levá-los a Braga. A partir de Famalicão, o Padre Freire encostou a cabeça ao lado e eu disse, lá fomos e ao chegar à Grundig, o Padre Freire acorda os baforitos e cheira-me aqui ao restaurante, não sei como, que é o restaurante onde ele ia habitualmente com os amigos petiscar. Portanto, a dormição dele foi de tal ordem que ao chegar ao restaurante só o jeito despertou. Era sítio lindo. Era este o apontamento que eu queria dar. Era isso, gente amiga, se a Dona Lisete quer reclamar um poema feito por outra senhora que não pode vir, mas também é das minhas amigas. Chama-se Banco do Tempo. E o Padre Ozzy, embora não pertença ao Banco do Tempo, mas é o nosso amigo. E numa dos membros do Banco do Tempo, desse banco, há uma senhora que qualquer evento que se passa, ela faz umas quadras singelas, umas quadras, mas gosta que uma pessoa venha ler porque ela não faz, mas não gosta de ler. Portanto. Mas ela também não conseguiu vir hoje. Portanto, eu vou ler aquilo que ela escreveu. Casa das Bordas de Prata, aqui do nosso amigo. Pedimos, isto até podia ter sido lido na igreja, porque é uma coisa quase espiritual, que é falar da vida boa, boa, para nós.
Pedimos bodas de ouro. As bodas de ouro e prata. Eu disse prata. Aqui está o ouro. Pedimos a Deus que nos desse um pouco de inspiração para lhe dizermos em verso o que nos vai no coração. Um lindo poema queríamos fazer para mais tarde recordar. Nele, Padre Rosa, iremos dizer o que queremos este momento partilhar. Há pessoas com a sua humildade, sua coerência e dedicação marcam a nossa vida com gestos de fraternidade. Jamais se apagarão no nosso coração. O Padre Rosa a isto nos habituou. A olhar o pobre, o triste, o abandonado. Há 50 anos Deus o chamou para neste mundo ser testemunho do seu reinado. Um reinado de entrega, de serviço, querendo apenas amar o seu irmão. Em obras mostrou o compromisso do que deve ser um bom cristão. E nós, membros do Banco do Tempo, na linda Póvoa de Varzim, somos vasos moldados pelo seu exemplo, por isso queremos testemunhar aqui. Pedimos neste dia a Jesus que o abençoe e sempre o proteja, que a todos guie com a sua luz para sermos pedras vivas da sua Igreja. Obrigada. O meu tio está com uma cara assustada. E eu compreendo porquê, porque eu não sei o que vou dizer. Antes de tudo, eu gostaria de ter dito o que vou dizer, e não sei o que vou dizer, na igreja, porque na igreja, dissesse o que eu dissesse, Deus perdoar-me-ia. E aqui, não sei, aqui vocês sujeitam a críticas, o que não me interessa nada. Sejamos sinceros, eu também critico muita gente que não me conhece, dou a opinião das pessoas que não conheço. Isso é perfeitamente normal. Nós somos assim uns bichos meio selvagens que nos achamos superiores a todos os outros. E o que é que eu estou aqui a fazer? Antes de tudo, quero agradecer ao meu tio. Ao meu tio porquê? Porque esteve sempre presente desde miúdo. Eu precisava de alguma coisa e eu... A minha memória é um pouco como ao vento em Esposende. É uma coisa muito ligeira, rápida. Eu lembro que... Isso agora não importa. Porque o que importa já passou, não é? Eu achei bonito o meu tio quando falou na igreja, a primeira coisa que ele falou, após 50 anos, eu acho isso fascinante, é das pessoas do início da vida dele, não é qualquer pessoa que chega, que foi professor, doutor, e tem a humildade de começar a falar das pessoas no seu início da vida, a sua família, os seus professores, eu acho isso... Nós, nem todos nós temos essa capacidade para partilhar esses sentimentos originais. Eu acho isso, manecas, sinceramente, isso é bonito. O teu altruísmo é super lindo. Depois, outra coisa, eu sou um bicho de mato e eu tenho Deus como meu melhor amigo. E é ridículo ter Deus como melhor amigo quando entro na igreja não sinto nada. Eu acho, e depois uma coisa que o coro das marinhas, quando começavam a cantar, arrepiavam-me sempre, cantavam, e através do canto deles, Deus entrou mais rápido em mim. Eu acho isso, parecia que das vozes deles, a alma de todo o universo entrava no meu corpo, na minha mente, e nós sabemos que a igreja é uma coisa... É como se fosse um pequeno monumento, há quem goste, há quem não goste. Mas sentir esse arrepio, sentir esse conjunto de almas entrando no nosso corpo, isso é fascinante. E eu vejo aquele padre de... acho que é de Gamer, não é? É de Bolinha. O doutor Maris está a dizer para eu acabar. Eu só quero agradecer a todos e dizer ao meu tio que gosto muito dele. Obrigado. Eu sei que é filho de Zé de Mano e sei que é sobrinho do Padre Rosa, por acaso não sei o nome dele, porque só o Fernando, só sei o nome da Fernanda e do Rui
porque são aqueles que, com quem eu mais vezes estou, um no trabalho, outro na vadiagem de moto. Porque estão ali prontos. Só lhes vou pedir que entrem no compasso, porque eles cantam muito bem, e nós também. E vamos cantar os parabéns ao Padre Loza, que é para se partir o bolo para termos sobremesa, está bem? Para não ser longo demais a palavras.
começa assim. Boa noite a todos. Saúdo cordialmente todos os presentes, bem como outros que teriam gostado de cá estar, mas não o puderam fazer. Cumprimento cada um em particular, sem exceção, dizendo muito obrigado. Penso e costumo afirmar que ninguém merece ser homenageado, pois quem cumpre o seu dever, como pessoa humana e como cristão, por muito bem que se comporte, não faz mais que a sua obrigação. Mas compreendo que fica bem e é bonito e nobre manifestar de alguma forma gratidão para com aqueles de quem recebemos qualquer espécie de benefício e fazê-lo de preferência enquanto eles são vivos. Bom, quanto a mim, aceito que, por hipótese, talvez algum aluno ache que foi bem tratado por mim. Mas a minha terra, o meu conselho, que é que me devem? Não digo isto por falsa humildade, mas por achar que é verdade. O certo é aqui estarmos e eu servi ou sirvo de pretexto e oportunidade para este convívio festivo. E digo a todos, muito obrigado. Sei que tudo isto implica despesas. Peço desculpa por, de algum modo, ser eu o culpado. Agradeço muito aos patrocinadores deste evento. Eles foram nomeados já, eu próprio não saberia o nome de todos e corri ao perigo de esquecer algum. Não sei como, portanto, agradeço muito aos patrocinadores deste evento. Não sei como retribuir a generosidade gratuita de que deram mostras. Deus lhes pague. Pobre de Deus, tem tantas dívidas, não é? Não posso deixar de referir o nome daquele a quem já chamei no dia 14, na Biblioteca Municipal de Sposende, o culpado disto tudo. O meu vizinho, professor Manuel Maris Neiva. Foi ele o promotor desta... Foi ele o promotor desta e de outras iniciativas semelhantes. É claro que não o fez sozinho. Teve que bater a muitas portas, solicitar ajuda a outros amigos e conhecidos. Dele aprendemos que, para se levar alguma coisa boa por diante, é indispensável que haja um que, como se diz, ponha o guiso ao gato. Isto é, seja o primeiro a dar o corpo ao manifesto e saiba, pela palavra e sobretudo pelo exemplo, arrastar outras pessoas a colaborar, sujeitando-se a críticas, indiferença e rejeição. Para ele, sim, e para os seus colaboradores, o grande aplauso da noite. Será ele, o Maris, se achar oportuno, a mencionar os seus colaboradores, alguns dos patrocinadores e dos colaboradores, na preparação e realização da comemoração do meu jubileu sacerdotal, a publicação do livro, Recordar e Agradecer na mão de Deus, a sessão de apresentação desse livro, há uma semana, a divulgação da data das celebrações, os convites, as reuniões de programação e tudo mais que este acontecimento implicou. Obrigado, Maris. Alegrias ao próximo, de preferência a quem, como eu, não pode ou não sabe como retribuir. Obrigado. Só mais isto.
Estou muito, muito contente por ter presentes aqui e ou na Eucaristia, ou no passado dia 14, tantos familiares, colegas da primária, dos tempos de colégio, de colegas jesuítas, professores e alunos da Faculdade de Filosofia de Braga, o Sr. Arcebispo, de cuja irmã foi professor, como ele disse, e tantos conterrâneos, sem esquecer o Sr. Presidente da Câmara, que hoje não esteve presente, mas esteve há 8 dias, e o Presidente da Junta da nossa terra, o irmão do marido. Da Póvoa, muitos, de São Tirso, de Marinha, de Esposente, claro, de Anjo Castelo, de Bolanheses, de Covid, de Terra de Douro, de Rebordões, de São Tirso, e não sei o que mais. Bom, e eu já disse tudo. Thank you.
Agora vamos tirar só aqui nós. Os três, não. Vamos tirar só aqui nós, os quatro. São os homens das cenas. É que há que são os dois. Eu faria para mim. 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 Eu faria para mim.